Capítulo 5 Mar. O jato parece lento no ar, mais pesado que o normal. Balanço contra o equipamento de segurança de olhos fechados. A movimentação da aeronave e o zumbido reconfortante da eletricidade me deixam sonolenta. O motor trabalha com tranquilidade, apesar do peso extra, mais carga. O jato está lotado dos espólios de Corvium. Munição, pistolas, explosivos, armas de todo tipo. Uniformes militares, rações, combustível, baterias. Até cadarços. Metade vai para Piedmont agora. E o resto está em outro jato, que segue para as montanhas de Davidson. Monte Forte e a Guarda Escarlate não são de desperdiçar. Fizeram a mesma coisa depois do ataque a Whitefyre, pegando tudo o que podiam do palácio apesar do tempo tão limitado. Principalmente dinheiro, retirado do tesouro depois que ficou claro que Maven estava longe do nosso alcance. Aconteceu em Piedmont também. É por isso que a base ao sul parece vazia. Tanto os alojamentos quanto os prédios administrativos, que antes deviam reunir grandes conselhos de guerra. Nada de quadros, nada de estátuas, nada de louças ou talheres refinados, nenhuma das convenções que os prateados tanto prezam. Nada além do necessário. O resto é desmantelado, vendido, reutilizado. Guerras não são baratas. Só podemos manter o que tem utilidade. Por isso, Corvium desmoronou atrás de nós, porque não é mais útil. Davidson argumentou que deixar uma tropa seria tolice, um desperdício. A cidade fortaleza foi construída para conduzir ao gargalo soldados que lutariam contra Lakeland. Com a guerra terminada, perdeu seu propósito. Não há rio para proteger, nem recursos estratégicos. É só mais uma das muitas estradas que levam a Lakeland. Corvium se tornou pouco mais que uma distração. E, embora a cidade fosse nossa, ficava nas profundezas do território de Maven, perto demais da fronteira. O exército de Lakeland poderia invadi-la sem aviso, ou o próprio rei poderia retornar com força total. Talvez ganhássemos de novo, mas à custa de outras mortes, em troca de um pouco mais que alguns mouros no meio do nada. Os prateados se opuseram, claro. Acho que devem fazer um juramento de sangue de que vão discordar de tudo que os vermelhos dizem. Annabel deixou seu ponto de vista claro. Todos aqueles mortos, todo o sangue derramado nesses muros, e vocês querem desistir da cidade? Pareceríamos tolos. Ela zombou, olhando feio do outro lado da câmara do conselho. A velha mulher encarava Davidson como se ele tivesse duas cabeças. Cole teve sua primeira vitória. Sua bandeira foi hasteada. Não vejo nenhuma bandeira. Farley interrompeu, seca como osso. Annabel a ignorou. Ela seguiu em frente, parecendo capaz de destruir a mesa sob seus dedos. Cole se manteve em silêncio ao seu lado, com os olhos em chamas enquanto encarava as próprias mãos. Vamos parecer fracos se abandonarmos a cidade. A velha rainha disse. Me importo muito pouco com as aparências, Majestade. Prefiro me concentrar no estado real das coisas. Davidson respondeu. Fique à vontade para deixar uma tropa aqui para manter o controle de Corvium, mas nenhum soldado de Montfort ou da Guarda Escarlate vai ficar. Aquilo a fez retorcer os lábios, mas qualquer resposta que tivesse morreu em sua garganta. Annabel não tinha nenhuma intenção de desperdiçar soldados próprios daquela maneira. Ela voltou a se acomodar no assento e tirou os olhos de Davidson, voltando-os para Volusamos. Mas ele tampouco cederia seus soldados e manteve-se em silêncio. Se é para deixar a cidade, vamos deixá-la em ruínas. Tibéria cerrou os punhos sobre a mesa. Lembro disso claramente. Dos nós de seus dedos brancos de tão apertados. Ainda havia sujeira sobre suas unhas e provavelmente sangue também.
Foquei nas suas mãos para não ter que encarar seu rosto. Era fácil demais ler suas emoções, e eu ainda não queria nenhum contato com elas. Contingentes especiais de cada exército, ele continuou. Oblívios de Lerolan, Gravitrons e bombardeiros sanguinovos. Qualquer um que possa causar destruição, despojar a cidade de seus recursos, depois transformá-la em cinzas e inundar o que tiver sobrado. Não podemos deixar nada que Maven ou Lakeland possam usar. Ele não levantou os olhos enquanto falava, incapaz de encarar quem quer que fosse. Deve ter sido difícil ordenar a destruição de uma de suas cidades, um lugar que Kol conhecia, que seu pai havia protegido e seu avô antes dele. Tiberias valoriza o dever e a tradição, e os dois ideais estão gravados em seus ossos. Mas não tive pena dele, e tenho ainda menos agora, enquanto avançamos na direção de Piedmont. Corvo não era nada além do portão para um cemitério de vermelhos. Fico feliz que tenha sido destruída. Mesmo assim, sinto um desconforto na boca do estômago. De olhos fechados, ainda vejo o Corvium queimando, as paredes desmoronando, dilaceradas por rajadas de explosivos, os prédios indo ao chão pela manipulação da gravidade, os portões de metal retorcidos. A fumaça corre pelas ruas. Ela, uma elétrica como eu, criou uma tempestade para derrubar a torre principal. Seus trovões azuis furiosos quebram na pedra. Infodes de Monteforte, sanguinovos muito poderosos, usaram os córregos mais próximos e até um rio para varrer os destroços até o lago distante. Nada de Corvium escapou. Uma parte até afundou com o colapso dos túneis sobre a cidade. O resto foi deixado em alerta, como antigos monólitos que sofreram a ação de milhares de anos. E não poucas horas. Quantas cidades vão ter esse mesmo destino? Primeiro, penso em Palafitas. Faz quase um ano que não vejo o lugar onde cresci, desde que meu nome era Marina e me vi no deck de um navio real, observando as margens do rio Capital com um fantasma ao meu lado. Elara estava viva naquela época, e o rei também. Eles me forçaram a olhar quando passamos pelo meu vilarejo, onde o povo estava reunido à beira d'água por causa da ameaça declarada do açoite e da prisão. Minha família também estava lá. Me concentrei em seus rostos, não no lugar. Palafitas nunca foi meu lar. Minha família é. Eu ligaria se o vilarejo desaparecesse agora? Se ninguém se machucasse, mas as casas, o mercado, a escola, a arena. E tudo fosse destruído? Alvo do fogo, de enchentes ou simplesmente sumisse? Não sei dizer. Mas certamente há lugares que deveriam se juntar às ruínas de Corvium. Nomeio aqueles que quero destruir, amaldiçoando-os. Cidade Cinzenta, Cidade Alegre, Cidade Nova. E todas as outras como elas. As favelas dos técnicos me lembram de Cameron. Ela dorme na minha frente, restrita pelos cintos de contenção. Sua cabeça pende, seu ronco é quase indistinguível do barulho do motor. Sua tatuagem se insinua por baixo da gola, tinta preta contra a pele marrom escura. Sua profissão, ou melhor, sua prisão, foi marcada nela há muito tempo. Só vi uma cidade de técnicos à distância e a lembrança ainda me traz náuseas. Nem posso imaginar como é crescer em uma, condenada a uma vida em meio à fumaça. As favelas vermelhas precisam acabar. Seus muros têm que queimar também. Aterrizamos na base de Piedmont em meio a um aguaceiro no fim da manhã. Fico ensopada depois de dar três passos na pista, em direção à fila de veículos que nos aguarda. Farley é muito mais rápida que eu, desesperada para voltar para Clara. Ela mal consegue pensar em outra coisa.
e ignoro o coronel e o resto dos soldados que vêm nos cumprimentar. Me esforço para me manter em seu encalço, num ritmo que não me é fácil. Tento não olhar para o outro jato dos prateados. Eu os ouço acima da chuva, marchando pelo campo pavimentado com toda a sua pompa. A chuva escurece suas cores, enlameando o laranja dos Lerolan, o amarelo dos Jacos, o vermelho dos Calori e o prata dos Samos. Evangeline tomou o cuidado de abandonar a armadura. Roupas de metal não são exatamente seguras numa tempestade. Pelo menos o Rei Volo e o resto dos Lordes Prateados não nos seguiram até aqui. Eles estão a caminho do reino de Rift, se é que ainda não chegaram. Só os prateados que vão a Monteforte amanhã fizeram a viagem para Piedmont. Annabel, Julian, seus vários guardas e conselheiros, Evangeline e, é claro, Tiberias. Quando entro no interior seco de um veículo, vejo-o de relance, ensimesmado como uma nuvem carregada. Tiberias, o único deles que está familiarizado com a base de Piedmont, fica separado dos outros. Annabel deve ter trazido mais roupas apropriadas à corte para ele. É a única explicação para sua capa comprida e suas botas reluzentes, além dos trajes refinados que usa por baixo. A essa distância, não sei se está de coroa. Apesar das roupas nobres, ninguém poderia confundi-lo com Maven. As cores de Tiberias são inversas. A capa é vermelho sangue, assim como as vestes, decoradas com preto e o prata real. Ele cintila na chuva, brilhando como uma chama, e observa, com as sobrancelhas escuras franzidas, sem se mover sob a chuva que se abre sobre nós. Sinto o primeiro relâmpago antes que apareça no céu. Ela os estava impedindo para que pudéssemos aterrissar. Agora precisa libertá-los. Desvio o olhar da janela do veículo e me apoio contra o vidro. Conforme aceleramos, tento me libertar de algumas coisas também. A casa cedida à minha família parece exatamente igual à quando fui embora alguns dias atrás, ainda que mais molhada. A chuva castiga as janelas, afogando as flores nas jardineiras. Tremy não vai gostar disso. Ele ama essas flores. Vai poder plantar tantas quantas quiser em Monteforte. Vai poder plantar um jardim inteiro e passar a vida vendo as flores desabrocharem. Farley pula do veículo antes mesmo que pare, espirrando água ao pisar em uma poça. Hesito, com uma série de razões. É claro que tenho que falar com minha família sobre Monteforte. Só posso esperar que concordem em ficar lá, mesmo depois que eu for embora de novo. Já deveríamos ter nos acostumado com isso, mas dar as costas nunca fica mais fácil. Eles não podem me impedir fazê-lo, e eu tampouco posso impedi-los caso se recusem a ir. Estremeço diante dessa ideia. Saber que estão a salvo é o único santuário que me resta. Mas a discussão inevitável é um sonho se comparada ao que tenho que admitir. Cole escolheu a coroa, não eu, não nós dois. Dizer isso torna tudo real. A poça do lado de fora é mais profunda do que eu pensava, molhando acima das botas curtas e fazendo um arrepio de frio disparar pelas minhas pernas. A distração é bem-vinda, e eu sigo Farley na subida dos degraus que levam até a porta que se abre. Um borrão de Barrows me puxa para dentro. Minha mãe, Geesa, Tremy e Bree orbitam à minha volta. Meu velho amigo Killorn está com eles, e avança um passo para dar um aperto breve e firme no meu ombro. Sinto uma onda de alívio ao vê-lo. Não estava pronta para lutar em Corvium, e ainda estou feliz por ter concordado em ficar para trás. Meu pai fica mais para trás, esperando que eu o abrace direito, sem ninguém para atrapalhar. Talvez isso leve um bom tempo,
considerando que minha mãe não parece disposta a me largar. Ela joga o braço sobre meus ombros e me puxa para perto. Suas roupas cheiram a limpeza e frescor, orvalho da manhã e sabão, nem um pouco como era em Palafitas. Meu status no exército, seja qual for, permite que minha família tenha luxos que não estava acostumada. A própria casa, antes dos aposentos de algum oficial, é ostentativa se comparada àquela em que morávamos. Embora a decoração seja esparsa, o essencial é muito bem feito e bem cuidado. Farley só tem olhos para Clara. Enquanto mal consigo passar da porta da frente, ela já segura a filha no colo, deixando-a descansar a cabeça em seu ombro. Clara boceja e esfrega o rosto na mãe, tentando retornar à soneca interrompida. Quando pensa que ninguém está olhando, Farley baixa o rosto e enfia o nariz na cabecinha cheia de fios castanhos da filha. Ela fecha os olhos para sentir seu cheiro. Enquanto isso, minha mãe dá mais uma dezena de beijos na minha têmpora, sorrindo. De volta ao lar, ela murmura. Então eles conseguiram, meu pai diz. Corvion se foi. Me solto da minha mãe por tempo suficiente para conseguir dar um abraço direito nele. Ainda não nos acostumamos a esse tipo de contato sem que meu pai esteja preso a uma cadeira de rodas. Apesar dos longos meses de recuperação com a ajuda de Sarah Connors, assim como dos curandeiros e enfermeiros do exército de Montfort, nada pode apagar todos aqueles anos da nossa memória. A dor continua ali, impressa no cérebro dele, e imagino que deva ser assim. Esquecer não parece certo. Ele se apoia em mim, mas não com todo o peso, como costumava acontecer, e eu o conduzo até a sala de estar. Trocamos um sorriso amargo, um costume só nosso. Meu pai também foi um soldado, por mais tempo que qualquer um de nós. Ele entende como é encarar a morte e retornar. Tento imaginar quem ele foi. Por baixo das rugas e do bigode áspero ficando grisalho, por trás dos olhos. Tínhamos poucas fotos em casa, não sei quantas sobreviveram ao refúgio da ilha de Tuck, então à base em Lakeland e chegaram aqui. Uma delas se destaca na minha memória. É uma imagem antiga, desgastada nas bordas, um pouco distorcida e desbotando. Meus pais pousaram para ela há muito tempo, antes de Bree nascer. Eram adolescentes, crianças de Palafitas, como eu fui. Meu pai não devia ter 18 anos. Ainda não tinha se alistado, e minha mãe era só uma aprendiz. Ele era tão parecido com Bree, meu irmão mais velho. O mesmo sorriso, a boca quase larga demais, emoldurada por covinhas. As sobrancelhas retas e grossas abaixo da testa alta. Orelhas um pouco grandes demais. Tento não pensar nos meus irmãos envelhecendo igual ao meu pai. Sujeitos às mesmas dores e preocupações. Quero me certificar de que não tenho o mesmo destino dele ou de Shade. Bree se joga numa poltrona perto de mim, cruzando os pés descalços sobre o tapete simples. Franzo o nariz. Pés masculinos não são muito agradáveis. Já foi tarde, Bree diz, referindo-se a Corvium. Treme assente em concordância. Sua barba castanho escuro continua se enchendo. Não vou sentir falta. Ele completa. Os dois são soldados como meu pai. Ambos conhecem a fortaleza bem o bastante para odiar sua memória. Eles trocam um sorriso, como se tivessem vencido um jogo. Meu pai é mais contido. Ele senta em outra cadeira, esticando a perna nova. Os prateados vão construir outra igual, é o que fazem. Eles não mudam. Ele procura meu olhar. Sinto um buraco no estômago quando me dou conta do que está tentando dizer. Minhas bochechas queimam com a sugestão. Não é verdade?
Envergonhada, volto-me para Giza, procurando-a depressa. Seus ombros murcham e ela suspira, assistindo de leve. Minha irmã fica cutucando a própria manga para evitar meus olhos. Então vocês já sabem, digo, com a voz vazia e sem emoção. Não tudo, ela diz. Seus olhos se voltam para Killorn e eu posso apostar que foi ele quem deu a notícia, deixando de fora as partes mais dolorosas da minha mensagem de ontem à noite. Nervosa, Giz enrola uma mecha de cabelo no dedo. O vermelho escuro dos fios brilha, mas o bastante para construir o resto. Algo sobre outra rainha, um novo rei e Monteforte claro. Sempre Monteforte. Killorn retorce os lábios apertados, passa a mão pelo cabelo loiro desgrenhado, espelhando o desconforto de Giza. Também sente raiva. Ela vem à tona, acendendo seus olhos verdes. Não consigo acreditar que ele disse sim. Só consigo assentir. Covarde, Killorn solta, cerrando os punhos. Covarde, idiota, inútil, bastardo mimado. Eu devia quebrar a cara dele. Eu ajudo, Giza murmura. Ninguém os repreende, nem mesmo eu, embora Killorn certamente espere isso. Ele olha para mim, surpreso com meu silêncio. Sustento seu olhar, tentando falar sem dizer o nome de meu irmão. Shade deu a vida pela causa. E Tiberias não consegue nem abrir mão da coroa. Fico pensando se Killorn sabe que meu coração está partido. Provavelmente sim. Foi essa a sensação de quando afastei Killorn? Quando disse que não sentia o mesmo? Que não estava disposta a dar o que ele queria? Seu olhar abranda, sentindo pena. Espero que Killorn não conheça essa sensação. Espero que eu não tenha lhe causado tanta dor assim. Você simplesmente não consegue me amar, ele disse uma vez. Agora eu queria que não fosse verdade. Queria poder salvar nós dois dessa agonia. Fico feliz quando minha mãe coloca a mão em meu ombro. É um toque leve, mas suficiente para me guiar até o sofá. Ela não diz nada sobre o príncipe Calore. E o olhar que lança para a sala toda passa o recado. Já chega. Recebemos sua mensagem, ela diz, um pouco alto e claro demais para forçar a mudança de assunto. Daquele outro sangue novo de barba. Tá aí. Giz ajuda enquanto senta ao meu lado. Killorn se coloca atrás de nós. Você decidiu nos realocar. Ainda que queira a mudança, não deixo de notar seu tom cortante. Minha irmã pisca para mim, com uma sobrancelha erguida. Suspiro alto. Bom, não posso tomar essa decisão por vocês, mas se quiserem ir, tem lugar para todos. O primeiro-ministro disse que seriam recebidos de braços abertos. E os outros? Tremi pergunta. Ela estreita os olhos enquanto se apoia no braço da poltrona de Bree. Não somos os únicos que foram mandados para cá. Ele leva uma cotovelada nas costelas e se dobra enquanto Bree dá risada. Está pensando naquela escrevente? A de cabelo cacheado? Qual é o nome dela mesmo? Não, Tremi resmunga de volta, com as bochechas ficando vermelhas embaixo da barba. Bree faz menção de apontar para seu rosto corado, mas leva um tapa. Meus irmãos têm certa propensão a agir como crianças. Isso sempre me irritou, mas agora não mais. A normalidade deles me agrada. Vai levar um tempo, só posso dar de ombros. Mas para nós, Giza resmunga alto. Ela joga a cabeça para trás, exasperada. Para você, Mar. Não somos tolos de pensar que o líder da República quer fazer um favor para a gente. O que vai ter em troca? Com seus dedos ligeiros, ela pega minha mão e a aperta. O que vai dar a ele em troca?
Davidson não é prateado, digo. Estou disposta a dar o que ele quer. E quando vai poder parar de dar aos outros o que querem? Ela retruca. Quando morrer? Quando terminar como Shade? O nome faz todo mundo ficar em silêncio. Da porta, Farley vira o rosto, escondendo-o nas sombras. Encaro Giza, procurando pelo rosto bonito da minha irmã. Ela está com 15 anos, amadurecendo. Seu rosto costumava ser mais redondo e suas sardas menos numerosas. Não tinha as preocupações de agora, só as de sempre. Antes era na pequena Giza que todos confiávamos, em suas habilidades, em seu talento, em sua capacidade de salvar nossa família. Agora não mais. Ela não guarda rancor da perda daquele peso que levava nas costas. Mas sua preocupação é clara. Não quer que resida sobre seus ombros agora. Tarde demais. Giza, minha mãe diz em um alerta baixo. Eu me recupero como posso, puxando a mão de volta. Endureço a coluna. Precisamos de mais tropas e o governo do primeiro-ministro tem que aprovar o pedido antes que sejam enviadas. Vou ajudar a apresentar nossa coalizão, mostrando a eles quem somos. Só preciso fazer uma defesa convincente de guerra contra North Lakeland. Minha irmã não cede. Sei que você discursa bem, mas nem tanto. Não, mas sou o ponto em comum, digo, dançando em torno da verdade. Entre a Guarda Escarlate, a Corte Prateada, os Sangue Novos e os Vermelhos. Pelo menos não estou mentindo. E adquiri bastante experiência em impressionar. Farley coloca uma mão na cintura enquanto embala o bebê com o outro braço. Ela passa o dedo pelo coldre na lateral do corpo. Mara está tentando dizer que ela é uma boa distração. Cole a segue aonde quer que vá. Mesmo agora, quando está tentando recuperar o trono, ele vai conosco para Montfort, assim como sua noiva. Ouço que Lorne sibilava atrás de mim. Giza fica igualmente enojada. Só eles mesmo para arranjar um casamento no meio de uma guerra. Por outra aliança, não é? Que Lorne escarnece. Maven fez isso, conseguiu Lakeland. Cole precisa fazer o mesmo. E quem é ela? Alguma garota de Piedmont? Para cimentar o que está sendo feito aqui? Não importa quem é, minhas mãos se cerram enquanto me dou conta de que tenho sorte de ser Evangeline. Alguém que não quer nada com ele, outra fenda em sua armadura flamejante. E você vai simplesmente deixar que aconteça? Que Lorne sai de trás do sofá com passadas constantes de suas pernas compridas. Ele olha de Farley para mim. Não. Desculpa, você vai ajudar? Ajudar Cole a lutar por uma coroa que ninguém deveria ter, depois de tudo o que fizemos? Ele está tão chateado que quase espero que cuspa no chão. Mantenho a expressão inalterada, impassível, enquanto deixo que ponha tudo para fora. Não me lembro de outra ocasião em que tenha ficado tão decepcionado comigo. Com raiva, sim, mas não desse modo. Seu peito sobe e desce depressa enquanto espera uma explicação. Farley oferece uma para mim. Montfort e a Guarda Escarlate não vão lutar duas guerras, ela diz, sem se alterar, enfatizando as palavras, transmitindo a mensagem. Temos que lidar com nossos inimigos um de cada vez. Consegue entender? Minha família parece ficar tensa ao mesmo tempo. Com olhares mais sombrios, principalmente meu pai. Ele passa o dedão pela linha do maxilar, pensativo, enquanto seus olhos se transformam em uma linha fina. Quilorne é menos contido. Fagulhas verdes saem de seus olhos. Ah! Ele murmura, quase sorrindo. Entendi. Bree pisca. Eu não. Não é de surpreender. Jamie murmura.
Eu me inclino para falar, disposta a fazer com que todos me entendam. Não vamos dar o trono a outro rei prateado, pelo menos não por muito tempo. Os irmãos Calori estão em guerra, gastando suas forças para lutar um contra o outro. Quando a poeira baixar, meu pai apoia a mão no joelho. Noto o tremor em seus dedos. Os meus estão iguais. Vai ser mais fácil lidar com o vencedor. Chega de reis, Farley diz. Chega de reinos. Não tenho ideia de como seria esse mundo, mas talvez tenha em breve, se Monteforte for tudo o que prometeram. Mas não acredito mais em promessas. Não nos damos ao trabalho de sair discretamente. Meus pais roncam como trens e meus irmãos não vão tentar me impedir. A chuva ainda não parou, mas Quilorne e eu não nos importamos. Descemos a rua de casas geminadas sem conversar, o único barulho vindo dos nossos pés batendo nas poças enquanto a tempestade retumba à distância. Mal posso senti-la agora que a espiral de raios e trovões se afasta para a costa. Não está muito frio e a base é bem iluminada. Não temos um destino, nenhuma direção além de ir em frente.